hoje eu estou aqui no Construa um Barco, porque eu vou construir um barco. Eu tô muito animada, então vamos lá, né? Dê like, se inscreve e compartilhem e ativem o sininho das notificações. Então vamos lá, né? A gente vai construir um barco de coração. Tá com esse material. Eu queria muito desse, aqui não dá, né? Então vamos com esse mesmo. Eu tenho um pouco alto, então não vai dar certo. Vamos com esse. Então, se vai dar certo, aí a gente construir um barco de coração. Mas ok, esse daqui tem que estar alinhado. Cadê? Ai, o negócio bugou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, a gente vai em cada um, né? Então, um troço. Deixa eu ver se tá com outro. Aqui, gente. Isso vai dar certo? Não sei, mas ok, né? Vou botar mais aqui. Acho que assim tá bom, né? Eita! Tô muito animada, gente. Quando fazer, tipo, essa parte que eu fiz... Ai, meu Deus do céu. Ai. Voltei aqui. Eu fiz sorte aqui, né? Então agora eu vou fazer essa daqui de dentro. Ai. Sempre bota um bloco a mais, né? Isso é chato. Mas ok. Ai, deu certo. Gente, eu sempre acrescento um bloco a mais. Porque eu sou chato, né? Tá. A gente já vai pintando. Oxi. Ai, gente. Estamos perto de coração. Mas eu vou botar aqui, né? Aqui. Gente, tá muito difícil fazer esse barco. Então deixem seu like. Eu fiz assim, em barcos assim, né? Isso aqui é muito difícil, gente. Muito difícil. Meu Deus. Deixa eu deixar assim, que eu acho que não é ok, né? Vamos tentar. Quando acabar o barco, eu volto aqui, né? Gente, tá muito difícil. Terminado, hein, gente? Olha. Então vou mostrar ele em 3, 2, 1 e já, gente. Olha ele, todo vermelhinho, bem bonitinho. Então vamos lá, vamos começar, né? Que espero que não pegue. Mas por que eu fiz? Porque eu vou mostrar. Eu quero demonstrar o meu amor pra vocês. Vamos lá. Vamos lá, né? É pra hoje. Ai, gente, quando eu tiver pelo menos na terceira, senão a gente vai ficar por uma hora. Gente, eu confesso, tá muito difícil de eu passar isso. Muito difícil, eu confesso. Aqui, ó. Gente, se me faltava reconectar. Ó, tá difícil, o motor não quer cooperar. Ó, do nada a tela fica logada. Então, vamos tentar, né? Vamos tentar cooperar. Não, vamos tentar, né, gente? Ai, não. Vamos lá. Ai, gente, não gostou das coisas. Ai. Deixa eu ver aqui, meus espaços. Por que eu perdi o motor? Gente, tô decepcionada. Ai. Olha que lute, né, gente? Olha que lute. A gente que lute, né? Ai. Meu Deus! Gente! Gente! Eu tinha meu nariz. Gente, cadê meu nariz de palhaço? Eu perdi meu nariz de palhaço.
Agora só falta pegar o cabelo. Ai, ai. Gente, já volto quando eu tiver passando a fase. Passei. Ai, gente, o gatinho pequeno. Tem um gatinho. Ah, tá. Tem um gatinho que fica na minha casa. E daí ele fica atrapalhando o vídeo. Porque minha vida. Gente, ele é muito perto. Ele poderia, então, pelo menos deixar eu fazer carinho nele. Só que não, ele não deixa, gente. Ai, que triste. Ai! Ai, gente. Nossa, o coração virou, gente. Isso. Ai! O barco! Eu não tô conseguindo voar. Eu não estou acreditando. Eu já tô... Ai! Sem uma... Gente, vamos lá, 3, 2, 1 e... Me arrisquei! Que? Ah, poxa, gente. Poxa. Me ofendi. Ai, ai. Acho que vou ter que encerrar o vídeo, né, gente? Oh, meu Deus, que tristeza. Que tristeza. Chorei, gente, chorei. Então, já que, né, não deu certo isso, espero que vocês gostaram. Deixem seu like, se inscreve e compartilhem. Foi isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.